Oi, tudo bem? Hoje eu estou aqui para falar sobre crise e oportunidade. Duas palavras tão presentes na vida do empreendedor. Qual é a ligação entre elas? Ainda mais no momento em que nós estamos vivendo, hoje eu estou gravando esse vídeo e a onda do coronavírus está arrasando o mundo inteiro. Eu estou aqui nos Estados Unidos, hoje a gente já vive um isolamento, todos os governos estão pedindo para que as pessoas fiquem mais em casa, para que a gente consiga ter uma onda um pouco mais controlada. Mas a gente vê outros países como a Itália vivendo um momento muito difícil e muitas pessoas preocupadas com o impacto econômico, né, que isso vai acontecer, porque muitas pessoas perdem emprego ou não recebem o seu salário e com isso não podem gastar. Não podendo sair também, você começa a reduzir os seus gastos e isso gera um impacto muito negativo na economia, principalmente para os empreendedores da pequena e média empresa. Então, como enfrentar uma crise que provavelmente traz queda de faturamento para sua empresa? Eu acho que em momentos como esse, a gente tem que manter o equilíbrio emocional. Não adianta a gente se desesperar. Isso é um fato que está acontecendo e a gente vai ter que aprender a lidar com isso e com certeza as nossas empresas são impactadas por isso. Então, como lidar, já que isso é algo que vai acontecer? Eu falo muito nas minhas palestras que a gente tem um espaço de escolha entre aquilo que nos acontece e como que eu vou responder. Então, é essa escolha que eu preciso fazer, uma escolha consciente, não reagir impulsivamente. E é para isso que eu vou gravar esse vídeo, para trazer aqui alguma inspiração, alguns insights de como você pode enfrentar e minimizar o impacto negativo dessa onda. Então, primeira coisa, você precisa de usar muita criatividade no seu negócio. Aqui em Miami, todos os restaurantes estão fechados. E aí, o que eles estão fazendo para tentar manter uma receita para pelo menos pagar os custos fixos? Todos eles implementaram um sistema de delivery e uma divulgação desse trabalho nas redes sociais, porque no fundo é uma forma dos restaurantes também ajudar a população que tem que ficar em casa. Você pede comida por telefone, aqui nos Estados Unidos isso é um hábito muito forte, e você com isso consegue manter a parte da sua receita. Então eu acho que é essa criatividade. Eu tenho uma amiga e cliente que ela tem uma escola de reforço para crianças, ensina também, prepara os adolescentes para fazer um teste que aqui chama SAT, é como se fosse o Enem aí do Brasil, e aí ela então está refletindo o que ela pode fazer nesse cenário. Por um lado, ela quer muito ajudar os alunos, por outro lado, ela não quer ser uma oportunista. Isso eu acho que é uma coisa muito importante que a gente precisa refletir nesses momentos. Usar a criatividade, enxergar oportunidades que possam nos ajudar a manter algum faturamento, isso é maravilhoso, isso é comportamento de empreendedor de sucesso. Agora, ser oportunista e se aproveitar desse momento delicado para ganhar muito dinheiro, isso é um lado negativo de um comportamento. Então, como que você sabe que lado que você está? O oportunista é aquele que, por exemplo, aqui nos Estados Unidos, acabou papel higiênico, gel antisséptico, em todos os farmácias, supermercados e tudo mais. Então, se eu começar a falar assim, eu tenho um estoque de álcool gel em casa, vou vender por 5 vezes ou 10 vezes mais caro, isso é oportunismo. Eu estou prejudicando as pessoas e os clientes podem eventualmente pagar hoje, mas nunca mais eles vão esquecer que eu acabei me aproveitando de uma oportunidade com um uso para, vamos dizer assim, prejudicar as pessoas que estavam precisando daquele produto. Agora, por exemplo, ela tem essas aulas para preparar SAT. E agora ela está preocupada porque os alunos estão em casa e todo mundo está ficando assim preocupado com essas crianças em casa em relação ao aprendizado delas e o impacto na vida delas. Então ela falou, poxa, eu podia fazer uma aula de reforço uma vez por semana, mas
como que eu vou oferecer isso para as famílias para que fique uma coisa que seja realmente uma oportunidade genuína e positiva? Eu falei para ela, eu acho que o importante é, se você mantém as aulas de preparação para o SAT como você tem hoje, nos mesmos horários, cobrando o mesmo valor, você está fazendo o seu papel. Agora, se além disso você quiser criar algumas turmas de reforço para tirar dúvidas das crianças ou ajudá-los na lição de casa, nos trabalhos, no estudo da matéria regular do ano, né, da escola, você pode oferecer por um valor mais barato, por exemplo, faz o valor da hora metade do preço do que normalmente você faz, então você está aproveitando uma oportunidade, e isso eu acho que isso é criatividade, então você pensar dentro da sua empresa que recursos subutilizados você tem, que você pode lançar esses recursos e que eles vão te ajudar a trazer alguma receita para recuperar o que você já perdeu. Então, acho que esse é o ponto e eu espero que você tenha gostado aqui desse vídeo e vocês estejam aqui aproveitando. Nós remodelamos o nosso canal, eu volto a fazer vídeos aqui toda semana para o canal. Então, se você gostou e ainda não se inscreveu, clica aqui embaixo, se inscreve no canal, dá um joinha, deixa seu comentário. Se você também não gostou da minha dica de hoje, não tem problema, pode dar o negativo, pode deixar seu comentário, porque eu aprendo e cresço muito e agradeço muito o feedback de todos vocês. Então, olha só, fique aí no aguardo. Semana que vem tem mais vídeo com dicas para você. Até lá!